Olá, telespectadores. Bem-vindos novamente ao programa CPL Pena ZMN. Como já sabemos, este programa tem como objetivo apresentar-vos as últimas informações ocorridas na comunidade dos países de língua portuguesa. Iniciamos com a primeira informação. O Brasil registrou 1.039 mortos e cerca de 17 mil infectados pelo novo coronavírus nas últimas 24 horas, informou o Executivo. Acrescentou que o país totaliza agora 24.512 óbitos e cerca de 392 mil casos confirmados. Segundo o Ministério da Saúde, está ainda a ser investigada a eventual relação de cerca de 3.900 óbitos com a Covid-19. Desde o início da pandemia, o Brasil recuperou cerca de 159 mil pacientes infectados, sendo que perto de 209 mil continuam sob acompanhamento. O Brasil é o segundo país do mundo com maior número de casos de Covid-19, apenas atrás dos Estados Unidos da América, que tem mais de 1,7 milhões. O país sul-americano lidera a lista mundial do número de mortes, segundo informações da Organização Mundial da Saúde e dos Centros de Controlo e Prevenção de Doenças. São Paulo concentra perto de 6.500 vítimas mortais e cerca de 87 mil casos de infecção. Continua, por isso, a ser o epicentro da pandemia no país, seguido pelo Rio de Janeiro, que contabiliza agora 4.361 mortos e cerca de 40 mil pessoas com Covid-19. 9 das 27 unidades federativas do país já ultrapassaram os 10 mil casos de infecção pelo novo coronavírus, enquanto 6 já superam a barreira dos 2 mil mortos. A Organização Pan-Americana da Saúde prevê perto de 89 mil mortes devido à Covid no Brasil até 4 de agosto, indicou a diretora daquela agência de saúde. A nível global, a pandemia de Covid-19 já provocou mais de 346 mil mortos e infectou mais de 5,5 milhões de pessoas em todo o mundo. O presidente da República de Portugal afirmou que o surgimento de casos de Covid-19 na região de Lisboa e Vale do Tejo deve ser ponderado nas decisões a adotar pelo governo nos próximos dias e semanas. O surgimento de casos de Covid-19 na região de Lisboa e Vale do Tejo deve e vai ser ponderado nas decisões a adotar pelo governo nos próximos dias. No final de mais uma reunião técnica alargada sobre a evolução da pandemia em Portugal, Marcelo Rebelo de Sousa afirmou que os surtos pontuais merecem atenção, mas sem dramatismos. Não se pode falar em descontrolo na região de Lisboa e Vale do Tejo. Fala-se sim em surtos localizados, conhecidos, com cadeias de transmissão que estão a ser acompanhadas e a preocupação de prevenir. Mas há um pano de fundo, que é bom que fique claro, que é realmente, em muitos casos, as condições socioeconómicas são uma realidade estrutural e que tem a ver com realidades muito, muito diversas entre si, que pode explicar um ou outro desses surtos. A pobreza parece ser um fator de risco acrescido quando se fala em Covid-19, que exige, portanto, medidas concretas. O vírus não escolhe vítimas, mas, independentemente da sua condição social, se não há resposta também, tendo em conta essas desigualdades, essas carências, portanto, que atualmente existem no nosso país, nós temos um problema sério. Ficou bem claro desta reunião que não estamos todos no mesmo barco. Há, de facto, aqui questões relacionadas com a pobreza que são estruturais e que têm que ser também retomadas no âmbito daquela que vai ser agora a estratégia para a retoma da economia, mas também para a proteção social. Apesar da doença ser democrata e chegar a todos, chega mais a quem vive em condições económicas com mais precariedade. Não vamos ficar todos bem, uns vão ficar piores do que outros, como estamos a verificar. Garantir condições de habitação a estas pessoas, com alojamentos e realojamentos se for necessário, como é óbvio. Garantir que as empresas de trabalho temporário, que podem estar a ser causa de muitos surtos, têm uma regulamentação adicional
para não poderem fazer transporte sem nenhum tipo de cuidado e em desrespeito para com a saúde dos trabalhadores, e garantir também que estas pessoas mais vulneráveis socioeconomicamente têm apoios sociais para não ficarem especialmente vulneráveis. É necessário que existam apoios diretos do Estado, não apenas através da contração de mais dívida pelas empresas, mas através de apoios ao capital dessas mesmas empresas, e que as verbas que agora estão a ser negociadas no âmbito da União Europeia devem ser canalizadas também para as empresas poderem fazer face a esta mesma dificuldade. Segundo o chefe de Estado, em termos globais, a fotografia é favorável e o resultado da primeira fase de desconfinamento é de decrescimento do surto no país. Ainda assim, pode ser necessário repensar os próximos passos. Que isto não será uma tarefa fácil. Temos vários casos, como tivemos na Zambuja e noutros, de pessoas que ainda não se sabe exatamente a forma, mas que conseguiram uma reprodução da contaminação muito elevada e, portanto, a uma velocidade também muito elevada, e isto deixa a situação de Lisboa particularmente complexa, particularmente difícil, e sabemos que Lisboa, enfim, é a região mais populosa do país e podemos ter aqui um recrudescimento ou um renascimento do surto epidemiológico de forma mais voraz. E, portanto, neste momento a vigilância epidemiológica é de fundamental importância, assim como, eventualmente, para esta região, ou pelo menos para alguns dos concelhos, considerar-se um atrasar das medidas previstas para o dia 1 de junho é algo que tem de ser debatido e foi assumido por parte do Governo, que essa reflexão será feita antes do Conselho de Ministros de amanhã. Os indicadores que temos relativamente à avaliação da primeira fase indica que o desconfinamento, como tem vindo a ser feito, com toda a prudência e com toda a responsabilidade individual e coletiva, suscita-nos confiança no nosso futuro coletivo, pese embora, como todos bem sabemos, termos que conviver com esta epidemia até que se encontre uma vacina e que nos permita retomar a normalidade da nossa vida coletiva. Em Portugal, os primeiros casos de infecção com o novo coronavírus foram confirmados no dia 2 de março e já morreram 1.369 pessoas, num total de 31.596 confirmadas como infectadas, com mais de 18 mil doentes recuperados, de acordo com o relatório desta quinta-feira da Direção-Geral da Saúde. No segundo concelho mais envelhecido do Algarve em Portugal, há quase 3 meses que a ansiedade paira entre familiares de idosos dos lares. As visitas ainda não foram retomadas ou que são agora mais espaçadas devido à pandemia. Em Monchique, o segundo concelho mais envelhecido do Algarve, há mais de 2 meses que a ansiedade é o sentimento dominante entre utentes dos lares e familiares impedidos de se verem pela Covid-19. Já estávamos aqui fechados desde o dia 11 de março e alguns já estavam bastante ansiosos e com saudades dos familiares, porque apesar de fazermos videochamadas e telefonemas, mas não é o mesmo que estando aqui presencialmente com os seus familiares. As visitas aqui eram das 2 às 5 e podiam vir 3, 4 ou 5 pessoas da mesma família. Agora, durante 2 meses e desde que começou a pandemia, nunca mais vieram. Em Marmelete, as visitas já começaram a 18 de maio, mas no lar da Santa Casa em Monchique, os utentes têm de esperar até o início de junho. A segurança, essa está sempre garantida. Fazem as medidas de desinfecção todas e fazem apenas este curto trajeto e o utente já está ali à espera deles e tem aquele espaço aqui mais próximo da porta possível para não andar a contaminar o edifício que tem 3 pisos. Irão haver duas visitas, uma para cada idoso. Irão estar presentes técnicos da instituição, ou ajudantes, ou a enfermeira, ou a diretora técnica, e um visitante por utente. Qualquer das instituições só permite um familiar por utente e com marcação, de forma a garantir a distância de segurança e a desinfecção do espaço para a visita seguinte. Em Portugal, os moradores do bairro da Zamaica, no Seixal, mostraram-se a favor do fecho dos cafés nesta localidade, mas apelaram aos vizinhos e visitantes para seguirem as recomendações e ficarem em casa.
Após o alerta de vários moradores, as autoridades de saúde estão a preparar o encerramento dos cafés no bairro da Jamaica, no Seixal. A decisão foi tomada depois de a Diretora-Geral da Saúde ter indicado que existiam 3 focos comunitários da Covid-19 na área abrangida pelo Agrupamento de Centros de Saúde Almada-Seixal. Com um total de 32 pessoas infectadas, 16 pertencem ao bairro da Jamaica. Conscientes do problema, os moradores desta zona apelam aos vizinhos para que fiquem em casa. Prevenção é cada um deve prevenir-se, ficar em casa, se tiver que trabalhar, é utilizar os métodos necessários que as autoridades de saúde recomendam, não é? Eu não sei como é que eu posso explicar isso. As pessoas são teimosas, já estamos farto de falar que é para ficar em casa, mas as pessoas não ficam em casa. Mas além de defenderem que os cafés devem ser encerrados, há quem diga que o surto foi provocado por pessoas de outras localidades que visitam os cafés do bairro. Eu concordo sim. As pessoas são teimosas, as pessoas não querem ficar em casa, querem ficar uns aos outros, querem ficar ligados a divertir-se, mas esquecem que a doença está aí. A Jamaica, muita coisa falada da Jamaica, mas já não é habitantes de Jamaica. Entretanto, quem tragam isso são pessoas que vêm de fora e, entretanto, eles não usam máscaras. Eles, fim de semana, isso fica superlotado. Enfim, e, entretanto, nós já apresentamos a questão às autoridades. E a Câmara tem conhecimento, a Câmara chegou aqui, distribuiu máscaras para os moradores e está a lutar para ver se eles conseguem acabar com essa situação toda. Já esta semana, também o presidente da Associação de Desenvolvimento Social de Val de Xíxaros tinha defendido que o bairro devia ser isolado e limitado a quem aqui vive. Atualmente, residem 74 famílias em condições precárias nos edifícios inacabados do conhecido bairro da Jamaica, que aguardam pela segunda fase de realojamentos. Em Coimbra, Portugal, o serviço de urgência do Hospital dos Covões foi o epicentro do combate à pandemia da Covid-19. Apesar das dificuldades iniciais, os responsáveis consideram uma aposta ganha. Em Coimbra, o serviço de urgência do Hospital dos Covões, que integra o Centro Hospitalar Universitário de Coimbra, foi o epicentro do combate à pandemia da Covid-19, num processo com algumas dificuldades iniciais, mas que os responsáveis consideram uma aposta ganha. A urgência e a enfermaria de cuidados intermédios são agora espaços relativamente tranquilos, confirmando a redução da procura que se tem verificado nas últimas semanas, depois de um pico de afluência, em abril, que não chegou a lotar a capacidade instalada. Numa visita à urgência dos Covões, o médico João Gonçalves salientou que a transformação daquele serviço exclusivamente para doentes de Covid-19 foi fundamental para que o combate à pandemia desse frutos. Esta separação foi fundamental, o Centro Hospitalar entendeu como fundamental, eu penso que foi que teve os seus frutos, não é? No fundo, conseguimos que os doentes não se misturassem e, portanto, que houvesse menor risco para profissionais e para os doentes que acorriam à urgência. Portanto, nesse sentido, foi uma aposta ganha. E claro que para quem coordenou, para quem esteve responsável pela urgência, o resultado é muito gratificante. Temos uma equipa que envolveu enfermeiros, auxiliares, médicos, funcionários da limpeza, seguranças, técnicos de radiologia, o laboratório, secretariado, portanto, toda a equipa funcionou funcionou de forma muito sólida, os procedimentos foram ficando cada vez mais aliados, foi cada vez mais fácil trabalhar na urgência e o resultado é muito gratificante, sim. No piso menos um do Hospital dos Covões foi instalada a Enfermaria F, uma unidade de cuidados intermédios que trata os doentes que já passaram pelos cuidados intensivos ou que precisam de outros cuidados. A enfermaria tem uma capacidade máxima de 16 pessoas, mas na última sexta-feira tinha apenas 7 pessoas internadas, já em situação estável, naquele que é o número mais baixo desde 22 de março. Isso motivou um tipo de vigilância um bocadinho diferente, complementada com alguns com um tipo de monitorização vídeo, além da monitorização dos sinais vitais contínua. Era uma situação nova, que ouvimos falar de muitas,
uma situação muito complicada em muitos países próximos de nós. Obviamente toda a gente tinha um bocadinho de insegurança à chegada. Contudo, após nos adaptarmos a trabalhar com os equipamentos de proteção individual e estabelecermos circuitos de limpos e sujos claros que permitiam aos profissionais sentirem-se seguros, as coisas foram melhorando e agora é já quase um novo normal. Quando surgiram os primeiros casos na região de Coimbra, o Serviço de Doenças Infectocontagiosas dos Hospitais da Universidade de Coimbra constituiu a primeira linha de combate à infecção pelo novo coronavírus. Numa fase inicial, o serviço entrou apenas com os 5 quartos de isolamento, quando ainda tínhamos poucos doentes, mas rapidamente esta capacidade se esgotou e tivemos que alocar todo o serviço ao seguimento destes doentes. Isso levou-nos a evacuar todos os doentes que tínhamos internados para outras enfermarias. Nós temos agora um espaço noutras enfermarias onde atendemos esses doentes com outra patologia que não Covid. E o serviço está dedicado por inteiro, neste momento, ao seguimento dos doentes. Temos os mesmos 5 quartos de isolamento e depois temos os doentes isolados por coorte, como na restante enfermaria, com um total de 22 camas. Nós temos 22 camas destinadas ao seguimento destes doentes. O serviço de urgência e as enfermarias do Hospital dos Covões, a partir de uma determinada altura, ficaram exclusivamente dedicados a receber estes doentes e isso libertou um pouco mais, naturalmente, a pressão aqui no polo HOC. Neste momento, o serviço recebe fundamentalmente doentes que ainda são identificados esporadicamente no nosso serviço de urgência e recebe também os doentes que são identificados já depois de estarem internados na enfermaria deste hospital e quando fazem os testes de rastreio são identificados como positivos e, ao serem positivos, vão ser transferidos para o nosso serviço. O responsável pelo gabinete de crise do Centro Hospitalar Universitário de Coimbra, Jacinto Oliveira, considera que o planeamento e a disponibilidade dos profissionais de saúde foram fatores essenciais no combate à pandemia da Covid-19. Eu creio que essencial na gestão desta pandemia foi o planeamento proativo que fomos capazes de fazer. Isto é, nós não fomos confrontados sem ter um dispositivo preparado para responder. E também quero aqui salientar dois aspectos que são muito importantes do meu ponto de vista. A humildade, e a humildade é termos presente que estávamos perante uma situação incerta que a todo momento se alterava e, portanto, foi preciso aprender sistematicamente com as novas variáveis que eram sendo introduzidas no processo. E, por outro lado, a generosidade. A generosidade porque não há dúvida que os profissionais demonstraram, uma vez mais, e isso é de enaltecer, uma generosidade imensa. Eles souberam responder aos enormes desafios que a montagem de um dispositivo completamente novo obriga. Nem tudo foram rosas e o gabinete de crise também passou por momentos críticos. Ao contrário do que pode ter parecido ao comum cidadão, houve momentos de enorme tensão neste gabinete. Houve momentos em que nós tivemos uma tensão enorme que foi preciso gerir para responder sem que houvesse nenhum burburinho social. Soubemos sempre gerir todas as situações de molde a que a população e a comunidade tivesse confiança na tipologia da resposta que tínhamos preparada. O Presidente do Conselho de Administração do CHUC também destaca a entrega dos profissionais de saúde no combate à pandemia da Covid-19, que, à data, provocou cerca de 70 mortes naquela unidade. Antecipando respostas, portanto, planeando, quando tomámos conhecimento e fomos acompanhando as situações no mundo, antecipámos de imediato que iria chegar naturalmente a Portugal e ao Centro Hospitalar Universitário de Coimbra. E, portanto, planeámos as intervenções antecipadamente, iniciámos as alterações, reorganizámos respostas, fortalecemos equipas. Uma das decisões passou por alocar áreas especificamente a doentes Covid. E no hospital pediátrico a definir trajetos e espaços dentro do hospital também próprios para Covid. É que se aliou uma dedicação, uma prontidão
uma disponibilidade e um saber-estar dos profissionais do Centro Hospitalar Universitário de Coimbra. Na verdade, foi notável, de facto, a sua prontidão, foi notável a sua disponibilidade, foi notável a sua capacidade, a sua abnegação para esta resposta. Apesar do número de infectados estar a baixar, com apenas 7 doentes testados como positivos entre 12 e 21 de maio, o presidente do Centro Hospitalar Universitário de Coimbra apela à população para que não baixe a guarda. Apesar das restrições impostas pelas autoridades, as casas de bifanas em Vendas Novas Portugal ganharam espaço depois de o município ter fechado ruas para a instalação de esplanadas. Na terra das bifanas foram cortadas ao trânsito duas ruas paralelas à Estrada Nacional. São agora espaço de esplanadas para as casas deste ex-libris de Vendas Novas. Esta foi a solução encontrada pela autarquia para compensar as limitações no interior dos cafés devido à pandemia da Covid-19. Mas foi muito bom nós termos aqui. Se não fosse com a esplanada, nós não dava para podermos estar a trabalhar e nas condições suficientes, porque temos metade da lotação lá dentro, não é fácil. Todas as vezes temos a esplanada cheia e temos lá dentro com duas ou três mesas só. Exatamente, temos poucas, só temos seis agora. É um bocadinho de receio ainda das pessoas em relação onde está fechado. E pronto, as pessoas preferem ficar aqui fora. Ajuda um bocadinho as planadas, mas mais mesas. Okay. A Câmara pôs uma iniciativa de fechar aqui esta rua. Temos todos as planadas e vai-se fazendo aquilo que se pode. Se calhar 80% do pessoal quer ir lá para fora. E não. Porquê? É por questões de segurança? Eles têm algum receio? Sim, questão de segurança e o bom tempo. Também ajuda a isso. Dá para compensar um bocadinho a ajuda? Vai-se fazendo. Também para pagar os ordenados aos empregados. No espaço que outrora foi de circulação e estacionamento para automóveis, há agora mesas e cadeiras de esplanada. É a primeira vez que venho desde o dia 12 de março. E vês que ficou aqui na esplanada? Sim, fiquei porque achei que era mais seguro do que lá dentro. Não sei se será, mas penso que, pronto, estou na rua, penso que seja mais seguro aqui. Há mais distanciamento? Mais distanciamento social, exatamente. Parece-me que as mesas estão bastante afastadas umas das outras. Agora, por causa disto, por causa até isto, está aqui um bom sítio, que agora cá fora está-se muito melhor. Muito melhor, isto devia estar assim durante o verão. Ah, medo, não. Pode haver receio, agora medo, não. Não foi por uma questão de segurança? Não. Eu fiquei cá fora porque está-se melhor. Atenta à situação da restauração do concelho, a Câmara de Vendas Novas criou novas medidas de apoio ao setor. A mais visível é o corte do trânsito para a criação de esplanadas. Criámos um conjunto de esplanadas, portanto, fechando ruas, nomeadamente com o corte de ruas, que entendemos que não prejudicariam ninguém e que, de alguma forma, nos ajudariam a promover a bifana de Vendas Novas e a apoiar também a restauração local. Para dar-lhes uma oportunidade, portanto, a todos, de terem mais área ao ar livre e de alguma forma, conseguirem garantir que tenham mais rendimento com a sua atividade económica, mas também, como dizia muito bem, garantir regras de segurança. Vendas Novas também isentou os comerciantes do pagamento de taxas de utilização do espaço público e da publicidade até ao final do ano. O corte do trânsito é provisório, mas a boa receptividade pode fazer prolongar a medida. Um bar da praia de Santa Cruz, em Portugal, instalou vidros acrílicos entre as mesas da esplanada ao ar livre. A medida visa reforçar as medidas de segurança contra a pandemia de Covid-19. Um bar da Praia de Santa Cruz, em Torres Vedras, instalou vidros acrílicos entre as mesas da esplanada ao ar livre, em género de reforço das medidas de combate à pandemia de Covid-19. Devido à pandemia, o estabelecimento foi obrigado a implementar alterações na esplanada. Eu já tinha os acrílicos, por causa que isto é uma zona um bocadinho ventosa, e retirei os acrílicos da frente de praia e adaptei para fazer divisórias entre a esplanada, entre mesas, para as pessoas estarem mais protegidas. E as mesas? São igual número ou tipo também que reduzir na esplanada? Com as divisórias consegui só reduzir uma, consegui manter quase todas. O estabelecimento adotou várias medidas de sensibilização e de proteção. Com outros estabelecimentos encerrados, o bom tempo a chegar e a afluência de banhistas,
O Bar de Praia aproveitou a oportunidade e antecipou a abertura mesmo antes do arranque da época balnear no concelho, a 27 de junho. Os clientes não tardaram a chegar e a encher a esplanada. Nós temos tudo muito, muito bem dividido e acho que aqui que não há problema nenhum. Desde que esteja em frente ao mar, apanhar este ar, aqui não há coronavírus. Sente-se segura? Também completamente. Com esta proteção na esplanada? Completamente. A gente como trabalha do mar e com esse tamanho do mar também é perigoso, dormimos todos juntos, é uma coisa... Portanto, quando vem a terra tem mais cuidado, é isso? É. E aqui sente seguro neste barco por ter esta proteção extra, digamos assim? Melhor, sempre mais seguro. Não há mãos a medir, a afluência de clientes é mesmo comparada à de um dia de verão de agosto. Foram as informações dadas nesta edição. Não se esqueçam de acompanhar o programa CPLP na ZMN, às segundas e quintas, às 5 horas da tarde e repetição às terças e sextas, à mesma hora. Até à próxima.